debilitado, mas levava em conta. Servir o meu país, mas eu tinha tudo contra. Baixa estatura, frágil fisicamente. Peso fora da média, rejeitado por ser doente. Não me importava, eu só queria ser aceito. Defender o meu país, na guerra tenho direito. Os fortes não entendem, valor do poder em pauta. Os fracos reconhecem, porque poder lhes falta. No regimento eu já era determinado. Faltava apenas condicionamento de um soldado. Já desacreditado, chegava o meu momento. Eu aceitei fazer parte de um experimento. No procedimento meu corpo sofreu mudança. Capacidade máxima que o ser humano alcança. No campo de batalha agora chega um defensor. Nasce Capitão América, o primeiro Vingador. Como um escudo protetor. O primeiro Vingador. Super soldado para a guerra. Capitão América. Como um escudo protetor. O primeiro Vingador. Super soldado para a guerra. Capitão América. Ataque que traria consequências graves. Me atirei no gelo, junto com a aeronave. Devido à mutação, veja, eu não morri. Congelado durante 70 anos, eu dormi. Soldado de outro tempo, do time de vencedores. Trazido pela SHIELD, sou parte dos Vingadores. Acordo agora com um propósito maior. Com Hulk, Gavião, Viúva, Tony Stark e Thor. A ação dos Vingadores é proteger a Terra. Lutamos com armas, mas são homens que ganham a guerra. No confronto com o inimigo, houveram destruições. Agora o governo questiona nossas ações. Privar a população da proteção é a proposta. Entraremos em guerra, pois eu dou não como resposta. Stark, a minha escolha me liberta. Nossa amizade não me impede de fazer a coisa certa. Como um escudo protetor. O primeiro vídeo.